e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Começando mais um vlog, já estou na cozinha, vou fazer uma torta de frango e vou gravar pra você. Eu fiz essa torta, dá oi? Oi! Fiz essa torta alguns dias atrás, mas eu não lembro quando foi, faz dias já. Eu acho que foi, a gente fez aqui? Foi. Vamos fazer de novo, porque eu tô com vontade de comer, não tô com vontade de comer frango normal. Quer fazer uma coisa diferente hoje. É bem fácil, vou mostrar aqui a receitinha. Eu tenho esse caderno de receita há muitos anos mesmo, tipo uns 7 anos, 6 anos. Ele nem tem muitas receitas, ó, são só as mais antigas e eu gosto de fazer por ele pra não errar. Eu mexo sempre em alguma coisa, mas a receita fixa é essa daqui. Aí eu vou te mostrando durante o vlog. São 4 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de sal, 1 ovo, 1 xícara de leite, 4 colheres de margarina. Bate tudo no liquidificador. Isso aqui foi uma outra que eu fiz, que eu não sei nem como é que foi. Aí bagunçou tudo. Mas eu olho sempre pra essa. Olha só a data, ó. 25/10/2016. Faz tempo. Então bora lá fazer. Vamos lá pra receitinha de hoje. Eu estou narrando esse vídeo. Eu vou colocar 2 xícaras de leite no liquidificador. No meio do vlog você vai ver que eu vou mudar bastante essa receita, mas vai dar certo, amiga. Fica aqui que vai dar certo, anota aí. Vão ser 2 xícaras de leite. No final será 2 xícaras de leite. Você vai ver aí o que, que eu vou aprontar nessa receitinha. Eu anoto as receitas, depois eu me embanando toda. Eu usei 3 ovos. Vamos lá, vamos esperar. Vamos usar agora 2 xícaras de farinha de trigo. Eu coloquei nesse medidor menor, mas você pode anotar. Vamos lá. 3 xícaras de farinha de trigo. Aí eu vou colocar 6, porque é meia xícara esse medidor aí que eu tô usando. Mas vai dar certo, amiga. Parece que não vai dar, mas vai dar certo. Anotando tudo. Narrar é legal, mas eu fico meio perdida na hora de falar com você. Agora vamos de manteiga. Serão, vamos ver aí, 4 colheres de manteiga. Não sei, estou olhando junto com você. Mas vai dar certo. Foca na receita. 1 colher de manteiga. 2 colheres de manteiga. 2 colheres de manteiga. Se precisar de mais, a gente coloca mais. Ó, vamos agora colocar... Oi, amor. É, do celular da mamãe. Vamos... Tá sujo? Tá não. O Luiz tá brincando com a minha capa de celular. Então, viu aí, ó? Foram 2 xícaras de leite. Agora vamos bater essa massa até ela ficar uma consistência cremosa. Bora, amiga. Cuida! Observou, eu mexi na receita. Sempre mexo nela. Nunca dá o ponto sozinha. Caiu a cebola, foi? Aí eu vou colocar um pedaço de cebola, dar um gostinho bom. Aí pronto, vou bater e colocar na forma.
Olha só, cozinhei o frango, já desfiei, coloquei só um pouquinho de extrato de tomate, um temperinho e vou colocar aqui na torta. Aí depois é só colocar mais torta, ó, mais massa em cima e levar pro forno por mais ou menos 20 a 30 minutos. Quando estiver pronto, eu volto. Torta ficou maravilhosa. Até tomei café à tarde com ela. E nesse dia eu estava inspirada para cozinhar. Fiz um bolo de cenoura que eu tô te devendo a receita. Eu já fiz esse bolo duas vezes e deu super certo. Prometo que a próxima vez que eu fizer eu gravo. Mas dessa vez eu não gravei. Olha quem apareceu nesse vlog. Fazem 2 dias que eu não vlogo. Ficou tão pequeno que eu vou continuar. A gente vai hoje no pet shop com a Pretinha, eu e a Bela. Aí eu me arrumei todinha, vesti meu vestidinho. Quando eu fui procurar, eu mostrei no outro vlog, né? Que a Pretinha comeu minha chinela. Aí eu só tava com aquela chinela e tinha a Havaiana do Berg. Aí o Isaías. No dia da chuva, foi trabalhar, levou a chinela do Berg. Aí eu vou procurar a chinela, não acho. Aí eu me arrumo todinha e olha meus pés, peraí. Eu toda arrumada de vestido e os pés. Eu não vou com esse tênis nem doida. Olha aí. Vai ficar horrível. Parece uma doida mesmo, assim, mano. Ó, não vou nada, eu vou trocar essa roupa. Pra poder eu ir de tênis, porque eu não tenho outro sapato, não tenho outra chinela, só tenho um tênis. E eu vou de tênis e vou trocar de roupa, é o jeito. Pronto, troquei de roupa. Essa saia jeans e essa blusinha que eu ganhei da Claudinha. Agora eu tô de tênis. Quando eu chegar, eu prometo que vou limpar esse espelho. Agora bora lá. Cuida, já vai deixando teu joinha, não se esquece, que é importante, né? E vamos pro pet shop. Fomos do pet shop rapidinho e depois a gente passou numa loja que é bem pertinho de cosméticos, onde eu comprei os meus cremes da última vez. Aí a Belinha gravou um pouquinho. É, bom. Ela tá. Saco não se cansa, não, viu? Ei, pretinha. Tô. Tem não? Compra bombom. Tá cansada, mas não sabe o jeito. Vixe, que bonitinha! Que bonitinha, mamãe! Eu tô muito bonitinha! Ô, coisa linda! Nenê, como tu tá bonita nas florzinhas. Oi. Tá no bolsinho. Ah, tá no meu bolso, eu acho. Peraí. Bora. Bora. Bora pra frente. Essa cachorra pegou. Pega ela, pega! Pega, pega!
não vai comer. Como prometido, eu prometi para você. Limpei o meu espelho. Limpei com vinagre. Limpa bem direitinho, ó. Tirou todas as manchas. Agora eu vou finalizar esse vlog. Vamos lá. Faz uns dias que eu não apareço por aqui, né? Eu comecei a gravar o vlog fazendo a torta de frango. Depois mostrei um pouquinho do bolo. O bolo ficou perfeito. Perfeito. Eu prometo que a próxima vez que eu fizer, eu gravo o vlog. Porque essa receita deu certo. Aí eu te conto qual foi o segredo pro bolo de cenoura dar certo. No próximo vlog que eu fizer essa receita. É, eu não gravei esses dias, né? Acho que foi quarta, quinta e sexta. Porque eu tava me sentindo assim muito. Muito, sabe, assim, sem força, sabe, sem ânimo. É, eu ainda tô me sentindo um pouco gripada, né? Eu não tô mais tossindo nem nada, mas o meu nariz, ele tá muito cheio, assim, de catarro mesmo. É, quando eu espirro, né? Eu não espirro muito, mas quando eu faço, assim, força no nariz, aí sai aquela secreção. Então, eu tô melhor hoje, porque eu saí tudo. Mas assim, eu tava muito mole. Aí eu não vou gravar vlog não, porque eu não tinha o que mostrar. Eu não tava nem dando conta da casa, tava nem limpando nem nada, tava só mesmo passando por cima. Então não gravei, tô arrumando aqui a cama. Não gravei mais por isso, porque eu tava mesmo vivendo, esperando ficar boa, melhor, né? Pra eu poder compartilhar com você. Mas hoje estou melhor, graças a Deus. Fazia dias, muitos dias que eu queria ter ido fazer o que eu fui fazer hoje, que foi cortar as unhas da pretinha, né? Porque desde quando ela chegou aqui, tá com 2 meses, ela chegou aqui bem miudinha. Vou colocar aqui uma fotinha aqui que eu achei no Instagram. E ela já tá enorme. E a unha dela tava muito grande, muito afiada. E tava machucando os meninos. O Luiz e a Bela estão todo arranhado. O braço do Luiz tá arranhado. As pernas da Bela tá arranhada. Porque ela fica pulando e ela tava arranhando muitos meninos. Então tava assim, muito incomodada com isso. Precisava resolver. E nem foi caro, é só R$ 10. É só mesmo. Não tinha dinheiro, mas aí, graças a Deus, a gente conseguiu, né? Fui hoje. Comprei a coleira. Também não foi caro, assim, ao todo com ela a gente gastou R$ 35. Eu comprei a coleira, a do pescoço, a de carregar ela. Compramos um negocinho pra ela brincar. Até aqui, ó. Peraí. Ai, vou cair, vou cair, vou cair, vou cair. Eu caí. Eu caí. Ó, compramos essa estrelinha. Essa estrelinha. Oh, meu Deus. Compramos essa estrelinha. Uns petiscozinhos. E cortamos a unha. Fui na loja de cosméticos só comprar uma lixa pra lixar, né? Porque depois que corta a unha lá no pet shop, ele não lixou. Eu acho que só lixa se for o kit completo, né? O banho completo. Como foi só o corte, ele não lixou. Aí ele me deu a instrução, né? Você lixa em casa. Compre uma lixinha e lixa em casa. Aí eu comprei a lixinha, como acho que eu mostrei aqui. Não, acho que eu mostrei lá no Instagram. Lixei as unhas dela bem direitinho. Fecha a porta, tá, Luigi? Ele aprendeu a fechar a porta. E graças a Deus deu certo, né? Voltamos. Foi só eu e a Belinha. O Luigi ficou em casa com o Berg. Assim, eu vou fazer um vídeo quando eu terminar de me adaptar com a cachorrinha. Assim, não é fácil criar um cachorro. Não é fácil. Primeiro, ela começou a fazer cocô no meu quarto, né? Debaixo da minha cama. Aí a gente conseguiu colocar a comida dela aqui no meu quarto e ela não fazia mais cocô no meu quarto. Aí ela começou a fazer cocô no quarto dos meninos, debaixo das camas. Ah, meu Deus do céu, eu acordava de madrugada pra limpar cocô da cachorra debaixo da cama dos meninos. Estava me deixando assim agoniada, porque o lugar de dormir tem que estar limpo. Na minha cabeça, assim, o lugar que a gente dorme tem que ser o lugar mais limpo da casa. Aí, lá vai nós. Tivemos a ideia. Fechamos a porta do quarto, os meninos dormem com a porta fechada pra ela poder fazer cocô em outro lugar. Sendo que a nossa casa é gigante, né? E agora ela faz cocô no corredor. Aí você fala assim, Karine, compra isso, compra aquilo. A gente só compra as coisas quando a gente tem dinheiro. Então, não me mande comprar nada, porque eu não tenho dinheiro agora. Eu sei.
Eu tô falando isso por causa que você disse assim, Karine, compra o tapete! Karine, compra isso! Karine... Amiga, eu queria ter comprado já, mas ainda não deu, mas vai dar certo. Quando eu comprar, eu te compro, tá? A próxima coisa que a gente vai comprar pra ela nem vai ser a caminha, vai ser o tapete pra acostumar ela a fazer cocô num canto. Nós estamos caminhando, por isso que eu vou fazer um vídeo separado depois. Tô só compartilhando o que aconteceu essa semana. Aí, graças a Deus, ela agora não faz mais cocô no quarto dos meninos. A gente já pensou mil vezes, meu Deus, o que que eu fiz? Fazer um cachorro pra dentro do apartamento. Realmente é uma loucura. Mas é uma loucura muito boa. Os meninos estão muito felizes. Os meninos, eles não saem de casa. A gente tá sem carro, você sabe. Então, isso é a gente não sai de casa. Os nossos filhos, faz meses que eles não saem pra passear. Eles vão pra igreja com a gente. Meu primo vem buscar a gente volta pra casa. Eles brincam lá embaixo e sobem pra casa. Tipo, eles não têm passeado na rua. Então, o animal, ele se torna uma companhia para os meninos. E isso é muito bom. Então, supera qualquer dificuldade. Por isso que vai dar certo. Oi. Oi, mas eu vou dizer uma coisa pra você. Não pense que é fácil criar um cachorro. É um ser humano, eu digo direto pros meninos isso, eles já têm consciência. É, não é um brinquedo. Precisa comer, precisa se alimentar, precisa banhar, precisa cuidar do ambiente. Eu tenho que limpar a casa muito mais vezes. Ah, amiga, só Deus na minha vida. Mas Deus está na minha vida, então tá tudo bem. Estou me sentindo melhor. Estou finalizando esse vlog que fazia assim dias que eu não sentava para conversar com você. Até lá no Instagram eu sumi também. Tem uma novidade para compartilhar do meu livro. Vou te contar no próximo vlog, tá? Não vou contar aqui não, porque eu já comecei demais. Vou fechar esse vlog aqui desse dia muito especial. Se você gostou, deixa teu joinha. Se você não gostou, deixa teu desgostei. Não tem problema. O importante é dar a sua opinião, tá? O importante é você interagir. Se você tem alguma dica pra mim, pode deixar aí embaixo sobre a cachorrinha, que eu vou ler. Só não me mande comprar e queira que eu compre agora, porque eu vou comprar quando der certo, tá bom? A gente se vê nos próximos vlogs. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Vai dar tchau, Luigi. Tchau. Tchau. Vem. Baixa, tu tá. Baixa. Senta, vai. Senta. Tchau. Tchau. Vem. Dá tchau de novo. Ninguém viu tu dando tchau. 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 Vem. Como é teu nome, hein? Gente. Diga assim, gente. Gente. Eu gosto Gente. da Dora. Dora. Dora, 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 aventureira. Sim. Tu gosta? Ele agora tá assistindo Dora. Ele ama assistir. Raposo, não pegue. Raposo, não pegue. É? Tu gosta da pretinha? Diga assim, eu. Fala, eu. Que coisa horrorosa! De novo? Noite. Vai falar o que agora?